de ano, festas, época de muitos gastos com presentes, com viagens, mas também é um período muito bom para quem quer ganhar um dinheirinho extra. Que o digam os artesãos e culinaristas que com suas habilidades enchem nossas casas com lindas decorações e sabores para lá de especiais. Na Praça do Imigrante, no centro de Campo Grande, é possível ter uma pequena amostra do que eles são capazes de fazer. Dá só uma olhada. Um presépio feito com cabaças, raízes de árvores e folhas de bananeira, montado sobre uma miniatura de carro de boi, recebe quem chega. Criações de Dona Helena, artesã que tem nas raízes e plantas típicas do Cerrado e Pantanal, as fontes de inspiração. A fibra da bananeira é a que mais inspira a gente a fazer o presépio regional, é a fibra da bananeira, que é mais fácil, é uma fibra maleável, né? Então você... ela atende assim, ao que a gente quer. Opção de beleza rústica, artesanal e de preço acessível que atraiu esse visitante de São Bernardo do Campo, cidade agitada da Grande São Paulo, na busca por pequenas lembranças sumatogrossenses para amigos paulistanos. Acho que fica a lembrança da visita da gente aqui, né? Eu não sei mais se eu vou voltar aqui, que eu nunca imaginava de estar fazendo um trabalho aqui, né? E agora gostei muito de conhecer novos horizontes, que eu sou acostumado lá em São Paulo com aquela agitação de a correria do dia a dia. Além do artesanato tradicional mergulhado nos temas natalinos, neste local podem ser encontradas peças inusitadas como guirlandas, árvores de Natal e outros enfeites feitos a partir de materiais reciclados. Criações dessa professora aposentada. Cardíaca, ela conta que o desafio diário de inventar novas peças virou uma verdadeira terapia. Para não entrar em depressão, né? Você vai ficando velho assim, vai chegando a hora. Aí você tem que ter uma atividade para garantir a alegria, né? O ano passado, a árvore de Natal, eu fiz com 3 guarda-chuva, né? Esse ano eu estou fazendo de grade de CD, de ventilador. Uma grade menor, outra menor, menor. Já estou inventando outra, né? Opções interessantes que estão disponíveis na Praça do Imigrante, também conhecida como Praça do Artesanato, bem no centro de Campo Grande. Além de artesanatos diferenciados, outra opção que pode gerar uma renda extra nessa época do ano é a culinária caseira, que traz opções personalizadas e também diferenciadas, como salgados, doces e panetones. Tânia vende em média 15 panetones grandes por semana. Tem produtos a pronta entrega, mas também trabalha com encomendas e panetones de diferentes tamanhos com embalagens personalizadas. Um reforço no orçamento que fica ainda mais interessante com as festas de fim de ano. Todo ano, a gente, Natal, Páscoa, a gente faz um diferencial para os clientes, né? Buscando o que eles querem, a gente vai atrás para fazer uma coisa diferente. Então, nessa época do ano, é correria danada. E agora sim vamos ver qual é o segredo da Tânia Suzana. No bloco anterior, ela falou um pouco sobre a atividade que exerce nesse fim de ano, a fabricação de panetones para vender. Agora, ela vai nos mostrar o segredo que garante esse sucesso nas vendas. É com você, Tânia. Nós vamos preparar o panetone tradicional, tá? O panetone trufado tradicional. A gente abre ele aqui na parte de cima. Aí você vai tirar o miolo dele. Tirou o miolo e você vai colocar o recheio. Esse aqui é o ganache, que ele é chocolate ao leite puro, tá? E você acrescenta o creme de leite. Para cada 100 gramas de chocolate, 200 gramas de creme de leite. Aí você vai colocar aqui para fechar. Aí você usa o próprio, o que você tirou, você acrescenta aqui em cima. Ó. Esse aqui é o chocolate puro, tá? O chocolate meio amargo para não ficar tão doce. Aí você coloca em cima como se fosse uma colinha. Aí para finalizar, você vem com o chocolate em cima. Aí você joga em cima para fazer a decoração, o acabamento que você
desejar. Aí você pode cobrir ele todo ou só assim, deixar cair. O que caiu, você, para lacrar ele, deixar bem fechadinho, você vai passando. Aí você vai colocar dentro da embalagem e daqui você já vai direto para a geladeira. É questão de 20 minutinhos, só o tempo do chocolate endurecer. Aí você pode jogar o granulado branco ou dourado ou só dourado e fica a seu gosto. A gente vai colocar um enfeitezinho de chocolate em cima, só para dar um toque. Está pronto o panetone trufado.